E aí, galera? Preparados pra ver o meu aqui se arrepiar mais que gato em dia de trovão? Porque eu acabei de descobrir que depois de dois longos anos, finalmente chegou o Doors 2, trazendo muita coisa nova. Pra começar, todo mundo sabe que era impossível sair desse hotel aqui, né? Mas agora é diferente, mano. A gente consegue sair do hotel e... Credo, velho, olha isso, mano. Parece que a gente tá na catatumba da escuridão. E aqui embaixo tem uma água que parece toda preta, gosmenta, credo. E olha, velho, o elevador já tá todo diferente aqui, mano. Tem que apertar esse botão aqui pra ativar. As minas. Olha, galera. Começamos aqui no jogo já, mano. E se prepare, porque toda vez que eu jogo esse jogo aqui, eu tô assinando um contrato com susto. Olha, literalmente uma mina, cara. Tudo meio escuro, meio sombrio aqui, ó. Tem até um elevador aqui, mas graças a Deus tem nada assustador aqui ainda não. Ah, e aqui tem uns armários. Pera aí, tá de brincadeira que dá pra esconder esse armário dessa finura aqui, né? Ah não, olha só, galera. Dá pra poder lutear, pegar uns itens aqui dentro do armário, ó. Esse aqui dá pra esconder? Pelo visto, não. Já esse armário aqui, ó, ele parece ser maior, é bem diferente. Tá, dá pra esconder nele aqui. E pra que eu vou usar esse item aqui que tá na minha mão, hein? Tá, tem umas gavetas com os fios aqui. Consegui pegar também um... Ah, esse aqui é de... Nossa, que da hora, véi. Dá pra poder jogar uns itens de luz no chão, mano. Ah, o item que eu tava com ele na mão é pra poder ativar esse gerador aqui, galera, ó. Falta mais uma lanterninha ali pra gente poder conseguir colocar. E achamos! Agora parece que é só ativar esse motor aqui. E aí? O que que esse motor fez? Tá, pelo visto, mano, não tem nada de problemático aqui ainda não. Tirando esse cenário todo de terror aqui, velho, ó. E com certeza é atrás disso aqui que a coisa começa a feder. Já tem até um armário pra poder esconder, ó. Mas tem um botão aqui... Se eu apertar ele, tá, abriu a alavanca aqui. E essa daqui é a porta 101. Vamos entrar. Bastante calma aqui, porque eu não sei os monstros que tem nessa bodega, velho. Ah, eu posso escolher o lado aqui, ó, que eu quero que o trilho vá, hein. Pro lado esquerdo, como vocês podem ver, é o fim da linha. Olha, tem uns balcão diferentes aqui, ó. Tem moeda, igual no outro jogo também tinha. Eu vou tentar juntar todos os itens e todas as moedas que tem nesse jogo aqui, porque depois deve ter alguma loja nova, né? Tá, então vamos virar pro lado de cá e vamos empurrar esse carrinho aqui, galera, ó. Tá, tô empurrando ele, ele foi. Tá, quebrou um negócio ali. Ó, aqui dentro tem mais um negocinho de luz aqui, ó. A gente já tem dois. E vamos com calma, que eu já tô ficando tenso aqui, ó. Tem que empurrar mais o carrinho? Tá, o carrinho era só... Ah! Esse jogo do tinhoso aqui, velho. Mano, eu não quero jogar isso aqui mais, não. O bicho nem fez barulho, galera. Que isso, mano? Eu já tô vendo aqui que eles querem acabar com meu coração. Ó, tem uma coisa nova aqui, hein, galera. É um isqueiro, mano. É um isqueiro. Mais moeda. Isso tudo aconteceu só na primeira porta. Vamos entrar na segunda. Alô? Tem alguém aí? Mano, que barulho foi esse, velho? Que isso, galera? Tem uns armários aqui, ó. Tem nada, aqui tem nada também. Olha, mano. Isso aqui é muito tipo de filme de terror, velho. Nossa, Deus do céu, velho. Essa aqui é a bendita da porta que você não deve abrir. Mano. Tá, tem uma caixa vermelha aqui. Ai, tem a bandagem aqui, mas eu não consigo pegar, velho. Porque eu já tô... Vocês ouviram isso? Eu não tô ficando doido, não. Tava quebrando alguma coisa. Eu que não vou lá verificar. Tá, até então tá tranquilo. Na segunda porta não teve nenhum tinhoso, nenhum bicho. Mano, o que mais tá me assustando é esses barulhos, tá? O que, que tem aqui dentro? Mais band-aid que não dá pra gente usar. Beleza. Vamos continuar aqui então. Tem alguém vindo atrás de mim, velho. Eu escutei passo. O que eu tô fazendo com a minha vida, velho? Tá, eu tenho isso aqui pelo menos aqui agora, ó. Tá, aqui dá pra ir com calma. Joga mais um lá que eu não vou andar no escuro nem que me paguem. O que, que tem pra cá? Tá, tem uma porta do nosso lado direito. Ai! Vocês querem mesmo que eu jogue esse jogo até o final? E desse lado de cá, ó, tem a próxima porta. Como eu sou homem corajoso, eu vou abrir essa porta aqui, ó. Tá? Agora eu vi. Agora eu vi. Beleza. Aqui, ó, tem mais umas ledzinhas aqui pra gente. Misericórdia, velho. Essa outra porta aqui não tá bem, não. Vou usar o bastãozão aqui, ó. Mano, tá. Esse carrinho aqui dá pra gente poder empurrar ele? Que esse carrinho que faz? Tá, aqui tem mais um bastão. É, pelo visto tem nada de anormal aqui, não. Ai, bicho. Bicho dos infernos, velho. É, pelo visto não faz nada, não. Vou continuar aqui. Mano. Mano, tem um scratch aqui fora, velho. Tá, não fez nada. Pelo visto dá pra esconder na lata de lixo também. E tudo certo até o momento. Véi. Eu escutei alguém chorando, mano. Que isso? Vocês estão escutando isso também, né? Tá, abre a gaveta aqui. Empurra o carrinho. Véi, tem alguém chorando ali, mano. Deixa eu usar meu isqueiro aqui, vai. Acho que nem precisava. Que isso? Que isso? Esconde! Ai, fecha!
Ah, velho, mas eu sou muito burro, mano. Tá, já tô de volta, galera. Aqui, ó, tô na porta 8 agora. Tem um... Uou! Esse bicho evoluiu, velho. Agora ele teletransporta. Olha isso, mano. Vambora, passa logo, passa logo. Tá tudo escuro aqui, velho. Tá, cadê? Cadê o band-aid quando a gente precisa? Ah, aqui não tem nada, não. Ai, que scratch, scratch. Beleza. Eu preciso achar a saída daqui, mano. Cadê a porta? Ah, aqui, ó, porta 9. Voltando pro ambiente, pelo menos, um pouco mais agradável. Tá, pega a moeda aqui. Seguindo a linha de trem aqui, ó. Parece que não tem... Pô, será que é essa porta aqui? Tá, aqui não tem nada. Eu tomei bastante susto com scratch já, mas eu quero ver cadê os monstros novos que prometeram no Doors 2. Que até o momento só tem scratch aqui, né? Tá, porta 10. Passamos as primeiras 10 portas. Falta só 490. Isso aqui não tá me cheirando bem. Outro portãozão daqui lá, cara. Tá. Ó, aqui tem outro motor aqui, ó. Tá, entendi. A gente vai ter que ativar mais. A gente vai ter que vasculhar aqui de novo esses armários aqui, ó. Pra poder achar essas lâmpadas aqui, galera. Tá, eu já achei a primeira. Falta só mais uma. Ah, tem uma passagem secreta pra trás aqui, ó. Deve estar por aqui. Aqui não tem nada. Eu tô rindo, mas eu tô rindo é desespero. Eu vou sair daqui hoje no mínimo com 3 paradas cardíacas. Eita lasqueira, véi. Tá bom, já consegui a primeira luzinha aqui, ó. Vamos botar ela aqui. Ah, tinha uma porta aqui atrás aqui, ó. Achemo. Coloca aqui e ativa a alavancona. Aqui, ó, aperta o botão. Esconde aqui, né? Não dá pra saber o que é que tem lá dentro. Tá tudo escuro, mas eu ainda... Nem precisava, né? Porta 11. Mano, mano, tem um bicho ali. Que isso aí, véi? Tá de brincadeira que esse bicho voltou. Tá, ele não tá me vendo. Vamos parar o carrinho aqui, ó. Ô, valeu, seu monstro fedido. Não me alcança daqui de cima, não, né? Tá, galera, empurramos primeiro o carrinho aqui. Passamos de boa. Tá de brincadeira, a sala 112 tá... Escrite. Tá, calma aí que aqui dentro tem uma maleta de recurso, ó. E a bandagem, quando precisa, não vem mais, né? Mano, se liga só. Na maldita dessa caixa aqui, tem um isqueiro. Tá bom. Na maldita dessa sala aqui, tá com uma placa imensa falando que é inflamável. Ou seja, se eu acender esse... Como é que a pessoa pode ser tão burra? Tamo de volta na lazarência desse jogo que era pra ser divertido. Mas tá sendo mais traumático. Pelo menos, fi. Agora o pai tem isso aqui, ó. Se liga só, fi. Ilumina tudo. Agora tá bem mais tranquilo. Mas vamos logo porque eu tenho uma jornada longa até chegar na porta 12 de novo. Galera, acabei de chegar na porta 3, mano. E que aberração é esse daqui, véi. Olha, mano. Que trem esquisito, véi. Isso aqui parece que é um scratch, mas versão branca. Credo, vou continuar minha jornada aqui até a porta 12. Olha, e tem outro aqui, mano. Que nojeira esses bichos aí, véi. Ô, meu filho, você para de aparecer, pelo amor de Deus. Eu tenho certeza que esses bichos aqui querem ficar escondidos pra poder pular na minha cara. A luz piscou. Ah! Sai, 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 bicho. Oi, mano, os três contorcendo todo aqui, velho. Mano, que nojo, velho. Quando eu falei que eu queria ver os monstros novos, não era desse jeito, não. Eita, priula. Tá, galera, que é isso aqui vindo aqui, mano? Meu Deus do céu, mete o pé. Esconde no armário. Que isso, velho? Mano. Cara, que é isso aqui, velho? Misericórdia. Mano, o trem tá possuído. Vambora, fi. Tem um monte de mosquitão aqui. Tá. Credo, velho. Que é isso aqui? Mano, olha, velho. Esses mosquitão cagando aqui tudo. Deixa eu jogar essa luz aqui pra ver aqui. Tá, é só um corredor. Chegamos na porta 11. E eu não sei se vocês perceberam, não, mas eu perdi tudo que eu tinha, até minha luz. Mas tá bom, vamos continuar aqui, ó. Inflamável de novo, a gente já sabe que não pode acender a isqueira aqui dentro, né? Mas tá bom, olha só. Credo, velho, que cena feia, mano. Tá, aqui até que foi mais de boinha. Tem tipo um vulcão, um negócio pegando fogo aqui, saindo fumaça. Chegamos na porta 3, galera. Tem mais band-aid aqui, ó. Vocês lembram quando eu tava tentando pegar o band-aid e não dava certo? Ai, tem a bandagem aqui, mas eu não consigo pegar, velho, porque eu já... Pois é, porque eu precisava da bodega dessa caixinha aqui, ó. Mas agora que eu tenho, fi, tá tranquilo. Tá, vamos continuar aqui. Ó, mais dinheiro. Acho que a porta aqui atrás, hein, aqui, ó. Porta 14. Nossa, as luzes aqui, mano. Eu odeio essas luzes, velho. O trouxa tá lá embaixo de novo? Cadê ele? Fala aí, ô trouxa. Tá bom, vamos pôr no carrinho aqui enquanto isso. Que isso, velho? Porta 15. Mano, 13. Ai, filho do cão. Tá, porta 19. Tá. Era a porta 16 e eu fui na 19. Pelo menos eu tenho esses band-aid aqui agora, ó. Que eu posso usar nesse aqui, ó. Eu quero usar o band-aid, meu filho. Ah, eu jogo o band-aid no chão, ó. E depois eu posso apertar aqui pra poder usar, galera. Legal. Tá, porta 16. Mano, tá ouvindo alguma coisa aqui, velho. Ó, falei, falei. É um bicho verdão ali, ó. Ele foi, voltou. Mais um dia normal no Doors. Ai, tá voltando. Ah, mano, tá de brincadeira.
maneira, véi. Eu juro pra vocês que eu vou tentar só mais uma vez. Galera, já cheguei na porta 13 aqui. Agora tem mais uma coisa diferente, ó. Além da sala ser inflamável, que isso aqui vocês já sabiam, aqui dentro tem uma escada que não parece muito amigável, não. Mas já que a gente tem que descer, vamos descer, né? Só que eu acho que não vai dar bom isso aqui, não, viu? Tá, tamo descendo. Isso aqui parece que é um poço sem fundo, porque não chega nunca. Tá, chegamos. Aqui, ó, porta 14, hein? Ai! Nossa, Deus do céu, tá? O trouxa do bicho caiu lá de novo. Aqui a gente já sabe, né? Aqui é bem fácil de passar, sem nenhum segredo. Porta 15. Tá, eu juro que eu tava escutando a risada de alguém aqui, hein? Tá, essa aqui é mais uma daquela dos motorzinhos. A gente já sabe também, é bem fácil. Já vamos procurar aqui então as lanternas onde elas estão. Deixa eu só iluminar um pouco o ambiente aqui, né? Ficar um ambiente mais agradável. A primeira, a gente achou. Ah, velho, esse bicho aqui de novo, mano. Ele tava rindo então, né? Ah, tem um espaço escondido aqui, ó. Só que eu vou eliminar tudo aqui antes aqui pra ter certeza que não vai ter, que não vai vir nenhum bicho me atacar. Tá, tem um armário aqui. E achamos a última luz que faltava. Xabreca no botão. Liga o motor. E a gente tá na porta 16, mano. Que isso? Tá. Ai! Olha isso aqui, mano. Tem um bichão aqui dentro aqui, que nojo. Tá, parece que foi alarme falso. Vamos jogar uma luzinha aqui dentro aqui só pra dar uma boa iluminada, né? Tá. Aqui parece que não tem muita coisa. Ah, não, mano. Ah, não, mano. Ó, ó o catimbento ali. Ó o nojento. Vambora. Tremeu tudo. Ai! Esconde! Tá, que eu me lembro, ele passa uma vez. Depois ele volta, né? Ah, eu tenho que acertar isso aqui, vai poder sair, mano. Ah, não precisa não. Ai. Tá, aquele bicho sorridente lá, ó. Aquela pelúcia do tinhoso, acho que ela deve estar aqui também. Mano, ela tá aqui em algum lugar, velho. Agora eu não lembro se a gente tá na porta. Acho que é a porta 18, hein. Tá, a porta 19 era só pra poder atrapalhar a gente. Tá, tem um carrinho aqui, ó. Ah, a porta 19, bora. Ai. Tá, a porta 19. A próxima é a 20, galera. Piscou minha lanterna. Era fake? Não vai vir bicho não? Ah, mas eu sou imbecil também, né? Tá piscando porque a bateria tá acabando. Vamos pegar o isqueiro aqui, ó. Meu Deus do céu. Mano, como é que eu vou passar? Tem o zoiudão lá que ficou indo dando dano na gente. Eu tô com menos da metade da minha vida. Tem aquele bicho andando lá, fi. Tá de brincadeira que ele vem aqui, né? Esconde. Tá. Ah, não. Não, não, não. Vocês queriam saber como é que era o Doors 2? Tá aí, ó. Eu esperei 2 anos pra lançar essa porcaria aqui, pra eu não conseguir passar nem da porta 20. Mas enfim, eu só jogo de novo se tiver muito like. Tchau. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.